Olá, bem-vindos ao canal Planta de Casas. Gostaria de pedir a vocês que não se esqueça de deixar o like e se inscreva no canal. Estará me ajudando muito. Obrigado. Deixe sugestões de plantas nos comentários, que estarei fazendo com o maior carinho para vocês. Deus está presente aqui, vai operar. Ele quer que você abra o coração para ter liberdade, fazer sua vontade e em tua vida o impossível acontecer. Suas mãos estão abertas.